E aí galera, beleza? Vamos lá para mais um vídeo para bombar esse canal aí que cresce todos os dias, certo? Hoje a brincadeira aqui vai ser com esse motorzinho Volks do Virtus turbinado, certo? E essa criança é o seguinte, gente, esse carro aqui eu não vou conseguir mais mostrar para vocês porque eu tô sem o recipiente que eu deixei o lubrificante do motor. Mas dá pra você ter uma ideia já ali, ó, só pela cor, né? Não sei se vai dar pra vocês perceberem. Aqui nem tanto porque tá meio limpo, ó. Mas ó, vou dar um zoom aqui, ó. Você vê que a cor do óleo tá estranha. Esse carro é o seguinte, ele, ó, dá uma olhada pra bronzina. Não preciso nem te falar o que aconteceu, né? Esse motor travou, cara. Ele falou que travou após ter dado partida. Ele pegou na chave, deu partida, começou a fazer um barulho, rodou o dia inteiro, depois, no outro dia foi dar partida, pegou e travou, simples assim. Aqui tá todas as peças dele, né, biela, etc. Certo? Ó, dá uma olhada pra isso, ó. Um motor novo desse, o que você faz? Chora, né? Vamos falar que a gente chora. Você tem ideia, essa bronzina aqui, ela sumiu, essa bronzina. Ela desapareceu aqui, ó. Aqui desgastou a biela mesmo, certo? O mancal até que não marcou, mas as bielas, ó, marcou de leve, pouca coisa. E aqui aconteceu o seguinte, esse carro, ele tem um problema na bomba de pressão alta. Ele começou a gerar uma mistura muito rica, certo? Por sua vez, passou pelos anéis. Passando pelos anéis, veio parar no cárter. Vindo parar no cárter, dá uma olhada aqui, ó. Olha o pó de bronzina aqui, ó. Tá vendo? É isso aí, ó, a cor do óleo. O óleo parece quando o carro queimou junta, mas não era água no óleo, mas sim combustível no óleo. Então fica aí, galera. Observe diariamente o nível do óleo. Eu sei que não é hábito olhar o nível do óleo, mas se você é o proprietário, não é um carro alugado, etc. Não que você vai, né, um carro alugado ser egoísta e não vai dar uma avaliada, mas não custa. Vai alugar um carro numa locadora, abre o capô, olha o nível do óleo, ou pelo menos a cor do óleo, a aparência do óleo, na frente daquele pessoal que fica ali na entrega do veículo, né? O cabeçote dele até que não houve danos, né? Certo? O cabeçote tá legal, aqui tá a flauta, os bicos, né? Esse carro trabalha com pressão alta, é TFSI, né? Ó, tá vendo? Olha a cor do óleo, ó. Aqui você já vê. Aqui tá desmontado, então vocês me desculpem a bagunça aí, mas só tô deixando aí um alerta pra poder ajudar a galera. E ó, eu vou te falar, hein? Que doce que é pra trocar esse sensor de temperatura, com a turbina aqui atrás, né? Não vou nem falar, né? Pra não passar raiva, certo? Então aqui, ó, olha a capa da biela. Dá uma olhada o que aconteceu com a capa da biela. Praticamente fundiu, né? Essa aqui é a bronzina, né? Aqui no caso aqui tá com a bronzina, tá vendo? Aqui tá com a bronzina, casquilho, cada um dá um nome, certo? Então aqui tá isso aí, ó. Então Virtus, Polo, todos esses carros aí que é turbinado com injeção direta, gente, fique esperto. Eu coloquei um vídeo no canal dias atrás aí, foi no caso um Ford foi um Fox Power Shift. Vocês devem ter acompanhado aí, que foi o mesmo problema. E por incrível que pareça, aquele motor abriu o bico. Nós fizemos ele, eu acabei não fazendo vídeo, mas nós fizemos ele porque os anéis foi pro beleléu, certo? Então ele tem, ó, subcárter, né? Ó, tem subcárter, o filtro vai nele, tá ok? Aí ele tem gaiola, que esse motor aqui é igual aquele motor Power. Eu esqueci se ele é o EA211, eu acho que ele é o EA211 esse aqui, certo? Ó, tá aqui, ó, tá de cabeça pra baixo aí, então... Eu tô desmontando aqui ainda, o virabrequim, né? Não sobrou nada do virabrequim. Ele é 3 cilindros, certo? Então, ó, fique esperto com essa criança aqui. Se ele der pau, o que acontece? Acontece dois motivos. Ou dá problema nos anéis, que eu já peguei, né? Por causa do combustível ruim. O compressor ligou, como sempre, né? Pra variar. E às vezes você vai ver problema acho que tem um diafragma dentro dele. Ele tem um diafragma, e nesse diafragma ele rebenta e joga óleo, e ele joga combustível, aliás, no óleo. Aqui, ó, a gente tá com vários motores aqui, ó. A maioria desses motores aqui é tudo de locadora. A maioria é lubrificante errado,
é combustível de má qualidade, ó. Dá uma olhada, ó. São vários, ó. Ford Ka, Argo, entre outros. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui para voltar ali ao assunto, tá ok? Segura aí. Prontinho, o abençoado do compressor ali desligou, certo? Esse cilindro aqui, ó, ainda vou avaliar a lateral, né? A lateral do pistão, se houver algum desgaste ou não. Aparentemente parece que não, mas eu vou medir com súbito, né? Ver direitinho se não teve nenhum desgaste na lateral dele, né? Aí tem a flange aqui, né? Que tem a rotação, lembrando, né? Permanece essa marca, né? Permanece essa posição, só que o sensor tá pro lado oposto. Não sei se vocês sabem, né? 14 dentes no centro, bate aqui certinho, certo? Sempre no PMS e continua no primeiro cilindro, tá? Continua no primeiro cilindro, tá ok? Então fica a dica aí, ó. Toma cuidado com essa bomba, certo? Se caso vocês pegarem carro com combustível de má qualidade, aquele cara que abastece naquele posto Tabajara, ele passa pelos anéis porque não queima, vai pro cárter também. Ou ele rebenta uma membrana que vai aqui dentro, que eu nunca abri, nunca vi como é que funciona aqui dentro. Eu nunca desmontei uma dessa, uma bomba de pressão dessa. E ela arrebenta, e quando ela arrebenta, ela joga combustível no óleo. Igual bomba de combustível mecânica. Você já deve ter pego bomba de combustível mecânica que rebenta o diafragma e o combustível vai pro cárter e rebenta o motor também. Ou seja, estamos com o mesmo problema aqui. Eu vou dar uma avaliada aqui na onde vai os comandos de válvula, aqui na gaiola, mas eu acredito que não houve nada de errado, aparentemente, né? Mas é isso aí, ó. Fica a dica aí então. Tomem cuidado, ó. Já é a segunda que eu pego com problema na família Volks, certo? Então, fica de alerta aí pra vocês. Até o próximo vídeo aí, compartilha, se inscreve e dá aquele like pra fortalecer. Um abraço.